Os loucos sendo são, julgadão, no pecado desconhecendo o rei. Boa, Cascão. Eu e o Cezinho aqui no estúdio, aqui, o som já tá pronto já, Andorinha. Quer ouvir com nós aí? Solta o som aí, John. Daí você cola aqui e vê que o bang é outro. Porque rap é arma pra periferia, porra. Mais um louco sem noção, jogadão no pecado, desconhecendo o real prazer da vida. Assim me encontrava, mas não posso me perder. O inimigo não dorme no intuito de me travar.